Muito prazer, eu sou o Ruben, o nome por trás do projeto Vortaico. Sou de Igaratá, mas transito bastante em Guarulhos também. Tenho um foco do meu trabalho lá em Igaratá, que é uma cidade do interior. Nasci e cresci no sítio, então levo bastante influência disso nos meus trabalhos. Sou formado em design gráfico, faço trabalhos de fotografia e vídeo também. É uma forma de se expressar internamente o que você sente, canalizar o que a gente está sentindo para uma coisa palpável e que seja vista por outras pessoas. É uma mensagem que a gente envia para os nossos leitores. Sim, eu vivo da arte, apesar de eu fazer trabalhos de design gráfico também, isso me ajuda bastante. Mas eu me sinto muito grato pela arte estar em mim e por poder fazer isso e me sustentar disso. Bom, a minha identidade na arte é uma pegada bem psicodélica, visionária, e muita gente não compreende até que eu explique, que eu apresente a minha arte, explique o abstrato, porque eu trabalho bastante com isso também. Bom, as pessoas gostam muito de parar em frente aos meus trabalhos e brisar mesmo, ficar viajando e tipo, nossa, várias fitas, ficar achando várias ideias e não sei o quê. E isso é o que é mais gratificante pra mim, vindo do público. Não tenho o que falar deles, são nota 10, sempre me apoiaram, sempre estiveram do meu lado, me incentivando. Até mesmo meus tios e a minha família mais próxima, irmãs, mãe e pai, eles também têm um cunho um pouco artístico. Tem um veio de criatividade, então eles vendo tudo isso que eu tenho é muito gratificante para eles também. Desde que eu me conheço por gente, eu sempre estive muito envolvido com arte e criatividade, mesmo sem entender do que se tratava. Brincadeiras infantis, eu sempre ia fazer umas ideias meio piradas, assim, inventava umas colagens e não sei o quê. E depois de ter amadurecido, quando eu comecei a fazer a faculdade, que eu comecei a trabalhar, eu fui vendo que isso era de mim, isso fazia parte de mim e não tinha como fugir. Então eu só aceitei e segui em frente. Eu acho que um ponto importante de colocar é que quando eu comecei a fazer a faculdade, eu ia para uma área que era completamente desconexa de arte. Essa minha percepção de arte em mim me fez bater forte no que eu queria, e aí eu consegui mudar minha bolsa de estudos e fazer o design gráfico, que foi uma abertura na minha cabeça para arte muito louca. Sim, eu amo o que faço muito. Porque é o que eu sempre quis fazer e não tem como mudar isso. Isso já é de mim. Ser artista, ser criativo, já é uma coisa que faz parte do meu ser. Bom, eu tenho algumas inspirações dentro do grafite de arte de rua mesmo, que são os caras que trabalham com bastante arte abstrata, que é Zezão, Elvis Mourão. Tenho bastante influência dentro do Psytrance, que é um nicho bastante aberto também. Pessoal da arte visionária, que é a Thalia Massaira, o Careca, e até mesmo alguns artistas audiovisuais, por exemplo, o BJ Vacão, que ele faz uns trampos absurdos, super psicodélicos. Então essa galera eu venho juntando tudo e absorvendo para criar o Vortaico. Trabalhar com arte hoje, eu acredito que é uma válvula de escape para tudo que a gente tem na cabeça. Se eu trabalhasse com outra coisa, eu com certeza ia ficar com muita energia acumulada dentro de mim e aí eu precisaria extravasar isso de alguma forma. Trabalhar com arte sana isso, porque de alguma forma você tem que colocar sua criatividade em prática ali. A arte é uma válvula de escape para toda a nossa criatividade. Se eu trabalhasse com outra coisa, ia ficar muita energia acumulada em mim, porque a todo momento eu tô querendo desenhar alguma coisa, tô rabiscando alguma coisa,
isso já me dá muita vontade de fazer coisas maravilhosas e coisas grandiosas. Bom, pelo tipo de trabalho que eu faço, que é categorizado como arte visionária, que é o que a gente acredita que vem lá do nosso interior, do subconsciente, quando eu vejo um trabalho pronto e um monte de gente admirando e me elogiando, eu falo, pô, como assim? Eu que fiz isso, tá ligado? E aí eu vejo o quanto de capacidade que eu tenho de atingir as pessoas com a minha mensagem, tá ligado? Então é o que eu falei já, é muito gratificante pra mim ver uma pessoa parada na frente do meu trampo e brisando ali, achando várias coisas. Eu lembro quando eu vendi o meu primeiro quadro, já foi uma identidade bastante parecida com a que eu tenho hoje. E ali foi um start pra cair minha ficha, assim, tipo, pô, isso aqui é legal, isso aqui dá pra ser comercial, é da hora, tem conceito, tá ligado? Então, ali foi um despertar que eu falei, pô, dá pra fazer isso. E aí foi onde eu foquei, falei, vou fazer isso. Bom, como eu falei na minha apresentação, eu sou designer gráfico e faço foto e vídeo também, que é uma maneira de arte também, então eu posso dizer que faço de tudo um pouco sobre arte. Eu sou bem inserido na cultura do trance, do psytrance, então, tipo, rave é minha vida, assim, é minha cultura e, inclusive, a minha arte também. Bom, o conselho é que você não fique pensando muito em comparativos. Compare-se com você mesmo e aproveite o momento. Não fique buscando chegar em algum lugar, que isso, você fazendo o que gosta e fazendo bem, você vai chegar muito longe. Eu conheci pela internet mesmo, porque às vezes a gente tem um trampo que precisa ser rápido e a gente às vezes não tem a tinta que precisa. Eu acabei buscando na internet lá e tava perto. Aí eu acabei vindo aqui, o pessoal foi mó bacana comigo, fiquei ali trocando uma ideia e adotei a loja pra mim. Minha rede social é no Instagram, @vortaico, com K. E se quiser mandar um e-mail também, é vortaico@gmail.com. Bom, então, obrigado galera por acompanhar, por conhecer um pouquinho de mim. Me sigam lá nas redes sociais. Tem também uns produtos lá que eu desenvolvo pra gente poder consumir um pouco mais de arte. E é isso. Obrigado. Até a próxima. Qualquer coisa, dá um salve lá.